Fala aí, gente, beleza? Bem, aqui é o Vitor e hoje eu vou estar trazendo um unboxing um pouquinho fora do assunto aqui do canal, né? Mas enfim, um unboxing mais que eu fiz de conferência, da minha primeira compra na Amazon. Tá aqui o pacote, eu comprei os 3 volumes do mangá Little Witch Academia, acho que é assim que é a pronúncia, né? Se não for, me desculpem, mas tá aqui o pacote, tá lacrado ainda, eu não abri, chegou aqui pra mim ontem, aqui tem a nota fiscal aqui atrás, tava procurando o melhor momento, né, de silêncio pra conseguir gravar. Então, vamos lá, começar abrindo aqui pelo lado, espero que vocês consigam ver. Na verdade, acho que eu nem ia postar esse unboxing aqui no canal, mas resolvi postar por ser minha primeira compra na Amazon e eu ainda tô um pouco inseguro. Bom, não sei de onde eu tirei essa insegurança, né, mas já que a Amazon é um site confiável, né, e famoso, mas enfim. Bom, tá aqui os 3 volumes, vou deixar aqui por enquanto, na caixa não tem mais nada dentro dela. Está aqui os mangás aqui, ó. Vou levantar um pouquinho a tela do celular aqui pra mostrar melhor. Aqui, capa, contracapa. Do lado tem aproximadamente umas 300 páginas cada volume. Aquele foi o volume 3, esse é o volume 2, contracapa, a capa, lateral e aqui capa, contracapa, lateral dele aqui, legalzinho. Sei que o pessoal talvez queira comprar na Amazon também vai se perguntar se as páginas são coloridas. Eu vi nos comentários lá da Amazon lá que não são coloridas as páginas, beleza? Então eu vou abrir aqui rapidinho o volume 1 pra mostrar aqui pra vocês com o maior cuidado, né? Isso é uma pena se eu rasgasse, né? Abri com a minha facosa de todo o unboxing, que eu esqueci de falar no começo do vídeo que ia usar minha faca de todo o unboxing, né? Minha faca que não é minha, na verdade. Aqui, vocês podem ver aqui, ó, as páginas não são coloridas, né? Isso já era meio que de se esperar, beleza? Mas foi isso aí então, gente. Vou deixar tudo aqui do ladinho. Aqui. Foi isso aí o videozinho então de hoje, bem... De hoje não, né? Do mês, talvez. Eu nem sei quando eu vou sair vídeo novo, mas... Tá aí. Espero que vocês tenham gostado e... Valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui. E mais uma vez me desculpem por esse vídeo ser fora do assunto do canal, beleza? Mas é isso aí, valeu e fui.